Olá pessoal que acompanha o canal, Deus abençoe sua casa, sua família, sua vida. Amanhã, hoje, como todos os dias aqui no verão amazônico, tá lindo. Mostra aí, Roberto, olha o solzão rachando já. E aqui não tem vento friozinho, não. No vídeo de hoje, nós vamos pegar ali aquelas mudas de mamão que a gente mostrou para vocês, acho que no vídeo, alguns vídeos aí para trás. Que eu acho que jogaram a fruta, né, do mamão e acabou nascendo um monte de mudinha amontoada ali. Onde a gente faz a compostagem do lixo aqui para adubo. Olha como é que tá essa mesa aqui, ó, bonita. Né? Daqui foi o meu cunhado, o Rubem Alegre, que não é atentado nadinha. Veio aqui esse final de semana e deu um trato para a gente na mesa, ó, que ela tava caidinha, né, Roberto? Só que a gente vai tirar isso aqui ainda, ó. Vai arrumar. Ele arrumou para dar segurança, mas a gente vai melhorar. Vou colocar aqui umas mãos francesas, que vai ficar legal. E olha os bancos, como é que ficaram também. Ficaram top. Agora a gente tem um mesão aí, né? Inclusive, vocês vão acompanhar, olha aqui, Roberto. Vocês vão acompanhar, ó. Bora aqui, Roberto, comigo. O nosso fogão de lenha. Que a gente vai fazer aqui na chácara, fogão de lenha top. Vai dar uma reparada nele, que já tinha o começo dele, né? É. Só que, Roberta, eu tô pensando em não fazer... São aqui, coisas que a gente ainda vai terminar de... É muita então, coisa, gente, pra... Trocar aqui essa semana. Você não tem noção de como está difícil. Eu tinha que fazer o fogão de lenha aqui, ó. Só que aqui não tem pia, não tem nada, né? Eu tô pensando em fazer o fogão de lenha aqui dentro e colocar a chaminézinha pra fora, agora. O que você acha? É, fica melhor. Mas fazer de uma forma que não caia a sujeira pra cá, né? É, vamos ver como é que a gente vai fazer isso daí. Ou aí mesmo, aí a gente dá um jeito de, não sei, colocar uma pia, porque é fogão de lenha, né? A gente tem que ter pia perto, né? Não sei se a gente faz um balcão com uma pia aqui, né, velho? É. Não sei como é que a gente vai fazer. A ideia inicial era fazer aqui. A gente já trouxe ele, olha aqui. Deixa eu mostrar aqui pra vocês. Fogão de lenha de ferro fundido. E é um material aqui, ó. Daqueles... Fogão de lenha... Gente, eu encontrei isso daqui lá na Casa da Terra. Onde a gente compra material... Aí, esse tem tá uma lá. Boca a mais, né, do que aquele lá de tem, casa. Tem, né? São quatro bocas dele aqui, ó. Porque lá na nossa casa, lá do condomínio, tem um fogão também. Dionísio, esse daqui é daquele antigo, ó. É, fogão de lenha de ferro fundido aí, ó. Esse ferro aqui, gente, pra se acabar. Aqui tá a boca dele, aqui também. Vou soltar a boca. Gostei. Rapaz... Eles embalaram bem. Olha só isso aqui, pessoal. Fia a unha aí. É. Deixa eu rasgar aqui para tirar essas bocas. Só para vocês terem uma ideia aqui, ó. Aí são as tampas. Não sei, senhor Luiz. Acho que ele levou. Olha só. Olha a grossura disso aqui, ó. Esse daqui é ferro fundido e eles fazem como antigamente, né, faziam. E aí, como a gente queria uma coisa bem rústica, olha a boca dele aí, ó. A gente vai, olha só, pessoal, a grossura disso daqui, ó. Lá na Casa da Terra eles vendem tudo, tudo pra chácara, sítio, tem cada coisa linda. Qualquer um dia desse a gente vai gravar lá, né, Roberto? Pra mostrar o que tem lá pra vocês. E aí vem aqui, ó. Aí estão, ó. Só que isso daqui é pra pegar quente, né? Acho que eles deram uma vacilada. Não, né? Isso aí é só pra quando não estiver usando. Afastado, né? Quando não estiver usando. Rapaz, mas... Pense num negócio top isso aqui. E aí vocês vão acompanhar todo o processo de fabricação desse fogão de lenha aqui no sítio, tá? E tem muita agora nessa volta, Roberta, eu acho que a gente já gravou uns 5 vídeos que vão subir aí pro canal, portanto vem muito vídeo legal desse nosso retorno aqui pro sítio, muita coisa boa que a gente tá fazendo. Agora bora pra cá, Roberta, vamos lá, eu vou mostrar aqui pra vocês, ó, que a gente vai reaproveitar
vários vasos. A gente vai plantar agora lá aquela, aqueles, ó, por exemplo, esse vaso aqui, ó. Deixa eu colocar aqui a cadeira, então o pessoal veio pra cá, a gente tava arrumando aqui. Ficou uma bagunça. Isso daqui é de planta aqui, que morreu. Olha aí, ó. Tá vendo, ó? E o vaso tá sem nada. Mas aí a gente reaproveita, né, Roberto? Sim. Vamos pra cá, vamos deixar aqui. Vamos pegar um vasinho menor, esse daqui, ó. Ó, já tem outro aqui, ó. Sem nada. Olha aí, ó. Tá vendo? Então vamos levar esse daqui. Vem comigo, Roberto. Olha aí, pessoal. A piscina tá ficando bonita também, ó. O Diego tá vindo aí pra terminar de arrumar. Ó como tá, a gente tá fazendo trabalho de paisagismo ali. Rapaz, essa chácara aqui vai ficar chique no último. Não é não, Roberto? Vai sim, já está ficando. Já está ficando, já está ficando. Olha o nosso hortinho ali, ó. Não tão chique, mas bem bonito. E é isso, agora nós vamos lá buscar as mudas de mamão e volta aqui para fazer o transporte. Olha aí, pessoal, essas mudinhas de mamão, que aqui a gente deixa aqui o lixo, parte a gente queima, né? E as folhas a gente vem jogando também para queimar, para fazer adubo aqui, ó. E aí jogaram aqui, eu acho que o mamão, e olha aí, ó. As mudinhas ficaram aqui, ó. E agora a gente vai tirar elas ali, ó. Olha aqui, ó. Tá com a raiz e tudo, ó. Pra transportar daqui. Porque senão não vai sobreviver, olha, ó. Tão vendo aí, ó. Olha só. Só mudinha com toda a raiz. E aí a gente vai tirar aqui, ó. Todas elas. Né? Ó. Com toda a raiz aqui, ó, para transportar essas mudinhas, olha aí, pessoal. E elas ainda vão sobreviver aí, porque já pegaram, tá fácil. Olha aí, ó. E aí a gente vai levar elas todas, ó. Essa daqui quebrou, infelizmente quebrou. Não vai dar, mas essas outras aqui, ó, todinho, ó. Dá para recuperar e a gente vai já já dar uma destinação. Vamos que vamos. A gente vai fazer um experimento agora, ó, com as mudas de mamão que a gente resgatou dali, ó. No meio de onde a gente faz a compostagem da nossa terra, né? A gente joga lixo orgânico ali, vai compostando. Olha como é que estão as cebolinhas aí, ó. Estamos se desenvolvendo bem. E olha aí, tá com raiz e tudo, como eu mostrei para vocês. Nós vamos tentar colocar nesse vaso grande aqui, pelo menos um ou dois, para ver como é que se comporta. Tem uma pimenteira aqui, ó. Nesse vaso, ele tá bem grande. Nós vamos tirar ela daí, transportar ela para algum lugar e vamos ver como é que se comporta aí. Vamos ver se ele vai dar fruta, né, mamão? Se vai se desenvolver bem. Vamos lá. Estão vendo aí, pessoal, as mudas que a gente pegou. Agora a gente está limpando aqui o vaso que a gente vai colocar esse pé de mamão. Esse mamoeiro, isso daqui eu não sei se é... Será que é pimenta também, Roberto? Acho que é mato. Não, é mato. E aí nós vamos passar para cá, ó. É menor. Só fofar um pouquinho aqui a terra do vaso. Olha, ó. Gente, eu tô com colher de pedreiro aqui, ó. Porque a minha colher de jardineiro... Ficou lá na casa. Ficou lá na casa e a gente ainda vai buscar, ó. Aí a gente tá fofando agora aqui a terra, olha. Pra transportar o nosso pé de pimenteira. Aí o que que eu faço? Eu vou aqui pelos lados, olha, ó. Pra não machucar muito a raiz dele. Olha, ó. E a gente vai fazer tipo... Aqui, ó. Ó. Ó, aqui, meter aqui, ó. Olha, ó. Aí já, tá vendo aí, ó, a raiz aí, ó, nem ofende, nem machuca muito. Mas era pra me ter aberto o buraco aqui primeiro, mas calma aí, a gente abre, daí não é problema. Mais. Tirar mais um pouquinho.
E agora sim, vem aqui, ó. Colocou aqui. Porque a pimenteira não precisa de um vaso tão grande assim para se desenvolver, né, pessoal? Já esse vaso aqui tava muito grande para ela, ó. Ó. E aqui, depois a gente vai jogar um substratozinho agora aqui. E, ó, e ela nem vai sentir, tá? Que foi transportada aí. E aqui agora, ó, a gente vai dar outra fofada aqui. Deixa eu afastar para cá para mostrar melhor. Vamos fofar agora aqui, ó. E aí a gente vai fazer um experimento. A gente andou acompanhando uns canais aí, né, Roberto? Da galera que planta frutífera em vaso. Em vaso. E pega e fica legal. Pessoal, olha a qualidade desse substrato. Olha isso. E aqui é tudo de maneira orgânica. E a gente vai afastar agora aqui, ó. Vamos pegar essas mudinhas. Ó, maior. Olha só aqui, ó, pessoal. Vou pôr só uma aí, né? Tentar pôr duas para ver o que que acontece. Se uma se desenvolver menos, aí a gente diminui. Olha o pequeno. Acho que tá muito pequeno para ela. Tu acha? Uhum. Então bora colocar só um. Então pronto. Porque vamos a colocar. Raiz de mamão, ela se espalha, né? É. Vou deixar aqui, colocar aqui, ó. Fofar bem a terra aqui. Olha aí, pessoal. Nosso pé de mamão tá plantado aqui. E vamos ver como é que ele se comporta. E vamos ver como é que ele vai se comportar nesse vaso aqui, que é um vaso relativamente grande, né, Roberto? Vamos ver se ele vai dar baixinho, se ele vai atrofiar, vamos ver o que que vai acontecer. E você que acompanha o canal, é claro que vai ficar sabendo aí, né, pelo canal, como é que vai ficar aqui esse pé de mamão, o desenvolvimento dele. Portanto, já vai deixando seu like. Se ainda não é inscrito no canal, se inscreve no canal para acompanhar todo o desenvolvimento das cebolinhas e das frutíferas que a gente vai plantar aqui, tá certo? Agora vamos pegar essas outras mudas aqui, ó, e plantar aqui ao redor, fazer um pomazinho aqui. Ou lá num terreno novo, né, Roberto? Sim, já vai colocando lá também, né? Já vai colocando, é. Vamos lá, pessoal. Olha, outra coisa, outro recado que a gente tem que dá para vocês aqui alertar. Sedentarismo. Nós passamos esse período todo, vou até sentar aqui. Pessoal, vocês estão vendo que eu tô um pouquinho ofegante? Assim, para quem não sabe, eu sou diabético tipo 2. E assim, essa vida da gente na cidade, né, faz com que a gente acabe ficando sedentário. E um pecado que eu cometi aí, que foi de não me exercitar, né? Cheguei até a pagar a academia, fui um dia e não fui mais. Verdade. E agora, voltando aqui para a chácara, a gente tem observado, né, Roberta? Que todos os dias é como se a gente fizesse uma academia. A gente acorda, a gente muda uma planta, a gente planta uma muda, a gente faz muda. A gente dá uma limpada, anda para cá, coloca ração para os bichos, vai para lá, vai para cá. E olha como é que eu tô aqui, ó, ofegante. E isso é porque a gente só tá 2 semanas aqui no sítio. Mas eu tenho sentido, eu tava pior nos primeiros dias, né, Roberto? Eu não aguentava meia hora de trabalho. Mas agora, eu já tô me sentindo bem melhor. Ainda tô ofegante? Tô. Mas isso também foi depois da Covid, né? Depois da Covid aí, eu senti que eu piorei muito. E é necessário, minha gente, que a gente se exercite aí, faça os exercícios físicos, faça alguma atividade física de manhã cedo ou no final da tarde, não importa, ande. Principalmente você que tem chácara, você que tem sítio, é só botar para cuidar. Que essa nossa lida diária aqui, inclusive, né, Roberta, a gente pegou e só está indo para a empresa agora à tarde, e nessas 2 semanas a gente não tem nem ido, justamente porque a gente optou, eu e a Roberta conversamos depois que a gente voltou da viagem lá, que nós voltaríamos a morar aqui no sítio, né, Roberta? Sim. Porque
Essa lida aqui diária, como eu estou falando, isso aqui já é um exercício físico. E a qualidade de vida melhorou e melhorou muito e vai melhorar cada vez mais. Portanto, se exercite, se você não tem uma chácara, não tem um sítio, saia para fazer uma caminhada, vá fazer alguma coisa, plante uma árvore, compre uma muda. Se na sua cidade não tem muita árvore nem arborizada, faça a sua parte. O que é que custa comprar 5 mudas, por exemplo, aí numa casa de venda de planta, e pegar um parque da sua cidade, um local onde não tem árvore, e plantar, já que você não tem sítio, né? Está contribuindo com a sociedade, está contribuindo com o meio ambiente e ainda está se exercitando. Portanto, vamos se exercitar. E agora, vamos arranjar um lugar aqui para plantar esse resto dessas mudas de mamão, porque senão as bichinhas vão morrer. Olha, ó, a gente tirou, as raízes estão tudo aqui, né? E aproveitar, porque isso daqui, ó, vai gerar fruta, semente e depois mais mudas aí. E assim a gente vai espalhando verde pelo mundo e alimentando tudo aí. Vamos lá. Ney, percebeu? Já tá fazendo a cova. Já estamos fazendo a cova aqui. Eu tô trabalhando um pouquinho devagar, porque eu tô ofegante. Eu já não sou mais nem um novinho, né, Roberto? Eu sou um jovem senhor aí, com seus 40 e tantos anos. É verdade. E a gente também não pode forçar muito não, porque senão... Não, mas o seu anis é mais velho, porque a gente tem que se exercitar mesmo. Já estamos fazendo isso. Olha, já tem uma cova aqui razoável, né? E agora a gente vai pegar e plantar aqui duas mudas aqui, ó. Duas nessa covinha? É. Aqui tá. Aqui. Mostra aí, pessoal. Vai mostrando aí, Roberto. As mudinhas aí. Pessoal. Vou pegar um pouco de terra aí pra até buscar mais terra, porque a gente tá sem terra aqui, ó. Isso aí tava cheio de terra e vazio. Tá seca, né? E o que eu falo é que esse nosso... Esse nosso canteirinho aqui de terra, pessoal, tem que estar sempre cheio. Porque todo santo dia aqui na chácara, a gente planta alguma coisa, né, Roberto? Sim. E se não tiver terra... Não tem como plantar. Vamos pegar essas duas aqui, ó, que estão mais bonitas. Vamos colocar elas aqui. Arruma as bichinhas aqui, ó. Aí vem. A terra lá do... Joga o substrato que a gente tirou dali no fundo, ó. E aí a terra que a gente tirou daqui, a gente joga por cima, ó. E a terra enriquecida fica lá na raiz dele. Porque isso vai ajudar aí a planta a se desenvolver. Temos dois pés de mamão aqui, né? Mamão, pessoal, a gente planta sempre dois, porque você nunca sabe se vai ser fêmea ou macho. E aí, o que que acontece? Se um for fêmea e o outro for macho, tu corta o macho e deixa só a fêmea, né? Vou ligar aqui a bomba agora, Roberto, que eu vou molhar. Aí, a bomba aqui do poço artesiano. Vai ensopar, mano. Tá lá a mangueira. A mangueira tá aqui, ó. Acho que tá desligado, né? Não, tá desligado. Custa chegar mesmo. Olha. E aí a gente já vai molhar aí, ó. Tá vendo? A gente molha bastante com a nossa terra devido ao verão, tá muito seco. Encharcado. Olha, isso daqui, ó, pessoal.
É uma antiga bananeira que a gente tinha aqui, um pé de manta, tá até nascendo um ingá aí, ó, que a gente vai deixar ele, porque ele cresce e faz uma sombra bonita, ó. Aqui a gente já tá precisando de sombra. Esse daqui eu acho que é um pé de tangerina que, ah, já enraizou aqui. Tá difícil. E aqui nós temos outro pé de... Uma limpada aqui na nossa... Deixa eu desligar a bomba aqui. Liguei a bomba. E aqui, aproveitando essa terra que já está enriquecida com a situação aqui da bananeira que já tinha aqui, ó, o que é que a gente vai fazer? É só cavar mais um pouco, abrir. Isso daqui já está bem adubado. Olha isso, pessoal. Aí vamos pegar outro pé de mamão. Porque o mamão, outra coisa que a gente sentiu necessidade aqui, né, Roberto? Foi de comer uma frutinha. Por que é que a gente planta esses pés de mamão? Mamão é uma fruta que a gente come muito. No café da manhã, no dia a dia. Então o que é que acontece? Eu cortei agora a terra aqui. Olha. Já forfei a terra aqui. Como o tronco dele é curtinho, deixa eu até pegar, Roberto, vou mexer mais aqui. Porque o tronco dele é muito curtinho. E eu vou te contar uma coisa, Roberto. Esse mamão vai se dar de bem aqui, ó. Porque, rapaz... A terra tá boa. Pense numa terra. Olha a aranha aqui, ó. Tá vendo aí? Cadê a minha. Ah, tá aqui. Deixa eu pegar aqui, ó. Olha aí, ó. Vamos jogar a terra aqui. Joga a terra aqui. Rapaz, você vai ver, Roberto, como esses mamoeiros vão se desenvolver aqui. Porque, rapaz, pense numa terra bonita. Aqui já deu uma vez um macho, né? Foi. Tinha um mamoeiro macho. Aí, rapaz. Que terra bonita aqui. Isso daqui é uma muda de tangerina, ó. E já vai ter que transportar, ó. Já dei uma muda aqui já. E essa daqui eu vou ter que arrancar daqui, mas tá difícil. Bora ver se... Aí, ó. Tira o plástico. Dá um jeito de se... Ava a muda aqui. Vou ter que plantar também. Deixa eu deixar ela pra cá. E essa daqui eu já vou tirar daqui também. Eu acho que isso daqui é rambutã, Roberto. Ou é ingá também. Que a gente já vai ter que dar um jeito de tirar daqui. Por exemplo, esse daqui, ó. Esse daqui... Tá no pé da escada, é melhor tirar. Tá no pé da escada, ou seja, não dá pra ele ficar aqui. Tem que tirar ele daqui, porque senão, ó, não vai se desenvolver. Temos um pé de ingá bonito aqui. Vamos arranjar um lugar para ele. E vamos arranjar um lugar para ele também. Esse outro aqui também. Ó. Nós já vamos ter que tirar daqui, porque senão não vai dar bom aqui não. E um vai sufocar o outro. É, um vai sufocar o outro. E aqui a gente só quer muda de frutífera aqui, ó. Né, Roberto? Aqui eu acho que nós temos uma mangueira, Roberto. Ou é uma mangueira ou é outra muda. Aqui é outro pé de ingá, ó. Que a gente tem que tirar daqui também. E uns pezinhos de engalho e vamos ver se a gente faz muda de saquinho. Até para dar para as pessoas aí, né? Olha só aqui, ó. Isso daqui é a bananeira antiga aí, ó. Elas saíram daqui.
e ficou só o buraco aí, né? Então, pessoal, vamos lá, vamos arrumar mais lugares aqui para plantar essas mudas. Eu acho que a gente vai plantar já no terreno novo lá. Melhor. Né? E vamos mostrando aí para vocês. Vamos lá, vamos que vamos. Pessoal, olha isso aqui, ó. Tá vendo aqui, ó? Olha esse substrato aqui, ó. Isso daqui a gente tirou de lá, da onde a gente tava com as mudinhas de mamão, ó. Aquele lixo lá que a gente vai queimando lá. O seu Anísio tá peneirando aqui, ó, agora, ó. Isso daqui vai ser para hortaliça. Olha a terra aí, ó. É claro que ela vem com um pedaço de pau, cerâmica aqui, entulho. Mas aí a gente peneira aí, olha. O seu Anísio tá peneirando aí. Rapaz, e dá essa terra olha, aqui. Olha como é que tá, ó. Olha só, rapaz. Linda, né? Olha só isso aqui, ó. Olha isso, pessoal. Eu retiro ali pra dona Carminha, mas fica assim, ó. Por isso que a planta dela fica feia. É. Porque essas pedras aí, ó, tem tudo aí, como é que fica, ó. Tem que peneirar. Tem que peneirar. Essa peneira... Tem que peneirar. E essa terra aí que o seu Anísio tá peneirando, mais... pessoal, a gente vai utilizar mais aqui, ó. Isso daqui são as nossas sementeiras. Essa aqui que é nossa terra também para plantar couve. É. É isso que a gente vai fazer. Vamos fazer umas mudinhas de couve e alface já aqui, couve, ó. Couve é rápido para dar. E aí depois a gente transporta. Muito couve. Depois a gente transporta aí, ó. Olha aí, ó. Vamos encher a sementeira com essa terra peneirada aí, esse substrato. E vamos fazer as nossas mudinhas de alface, de couve, de pimentão. E quando elas estiverem grandinhas, e aí você vai acompanhar todo esse processo, a gente transfere já lá para onde vai ficar a hortinha. Então é isso, pessoal. Vamos lá, vamos que vamos. Estamos finalizando mais um vídeo aqui do canal. Vocês viram aí que a gente pegou as mudas lá de mamão, né? Peneirou terra aí, acompanharam o processo da cebolinha aí com a gente, a transferência das mudas, as experiências que a gente vai fazendo aqui no canal. E vocês vão acompanhando tudo isso, tá certo? Então, se você gostou do vídeo, a gente aperta até sujo de terra aqui o meu rosto, né, Roberto? E se você tá gostando aí dos vídeos do canal, considere assistir os nossos outros vídeos. Se você gostar do conteúdo, considere se inscrever no canal. Deixar o seu like, né, Roberto? Aí, porque é importante... Pra fortalecer, curte, comenta. Se você tem ideia aí, quer dar uma ideia pra gente, quer comentar o que a gente tá fazendo aqui, se tá certo, se tá errado, quer contribuir aqui com o canal, comenta aí que a gente responde na medida do possível. Compartilha esse vídeo aí com quem gosta desse estilo de vida aí mais campestre, mais de chácara, de sítio, tá certo? E é isso, pessoal. No mais, Deus abençoe sua casa, sua família, sua vida, que você possa ter um dia abençoadíssimo aí e continua acompanhando a gente aqui para mais vídeos. Até o próximo vídeo. Tchau, pessoal. Tchau.